Muito DX, não é? Muito DX e muito bom contacto. Daí,
ao QRP, embora para quem esteja a escutar nem sempre seja confortável. Mas pronto, mas é o que é. Está bem, Paulo. Prontinho, olha, eu vou ver ali ao QRP.com, vou lá investigar. Já agora estou curioso. E olha, se me permite, eu vou deixá-lo. Só vou ali também ver lá no QRC e depois também vou descansar, ok? Vou descansar porque amanhã é dia de trabalho e olha, o fim de semana foi passado a trabalhar, ok? Portanto, o cansaço obriga a que a gente vá descansar mais cedo. Está bem, Paulo? Muito prazer em tê-lo escutado, os meus melhores 73 e continuo com essa atividade. E, pronto, é aquilo que o colega gosta e quando nós fazemos aquilo que gostamos, a vida faz mais sentido, ok, Paulo? 73, um abracinho, aqui do Rodrigues, por Gaia. CT1 Eco Hotel Oscar, CT1 Europa, Brasil, América. Ok, amigo Rodrigues, muito obrigado ao Capa por me ter respondido à minha chamadinha, ok? É um grande prazer. Ó Capa, ok, amigo Rodrigues, pode lá ir, pode lá dar uma espreitadela, ok? Ver lá as minhas... O canal está dedicado, esse canal do YouTube é mesmo só de coisas relacionadas aqui com o hobby, ok? Tenho lá várias coisas engraçadas. O amigo Rodrigues vai poder lá ver algumas coisitas giras aqui, contactos e mesmo as montagens. Aquilo está giro. Está bom, amigo Rodrigues? Olha, eu a permissão total aí para o meu bom amigo. Bom descanso, eu também vou fazer o mesmo. Vou desligar. Mas estou bastante contente de ter encontrado por aqui o meu amigo nos 40 metros, ok? Já também fiz aí uns quantos contactos nos 20 com o equipamento dos, portanto, o Hiller 20. Também está a trabalhar muito bem, ok? É semelhante a este, o equipamento é totalmente igual em termos de circuito, claro que é feito para a banda dos 20 metros, este é dos 40. E trabalha bem. Ok, amigo Rodrigues, um abraço. CT1 Eco Bravo Alfa do CT1 Eco Hotel Oscar. Até breve, ok, amigo Rodrigues? Ok, Paulo, 73, boa noite e gosto em escutá-lo. Um abraço. 73, até breve, amigo Rodrigues. É, eu só vou cumprimentar aqui um colega que me chamou, ok? Já estava de saída. De qualquer das formas, aproveito e não poderia ser de outra forma. Um abraço, boa noitinha e vamos lá ver de quem se trata. Eu não fui assim rápido, não deu para reconhecer a voz. Ok, eu senti um EBA, adiante. Maquineta completamente e depois não estava a aparecer aqui a modulação praticamente muito baixinha e por isso é que pedi uns segundinhos aí de stand-by, ok? Boa tarde, colega Laurentino Silva, os cumprimentos. Tudo bem? Tudo bem? Aqui escutando o 995. Aqui no entrenamento, ok? Ainda tenho aqui parte da ferramenta do arrumado, mas foi ali no ponto 2, portanto foi em SHS que estive ali a dar um socket. E entretanto escutei e disse assim, bem, vou aqui cumprimentar e fazer um bocadinho de pausa antes de continuar a obra que está quase terminada, ok? CT2 Kilo Charlie Golf, CT1 CL. Ok, CT1 CO, CT2 Kilo Charlie Golf. Ok, amigo Pedro, e fez muito bem em fazer aí. CT2 Kilo Charlie Golf, CT1 CO. Sim, senhor, muito bem. O sinal de início, no início da sua transmissão, caiu um bocadinho, foi ali a 8, mas depois se repôs. Portanto, está um pouquinho QSD. Eu tenho assim uma estaticazinha leve, assim um
que não é, ultimamente, infelizmente, tem sido muito habitual, tanto em 40 como em 80. Ok? Mas normalmente não é muito usual por cá. Mas nesta altura do ano, às vezes aparece, ok? Tem aqui outros QRMs de origem industrial, etc, etc. Mas este assim, o tipo ruído branco, como é que lhe chamam, não é muito usual por cá, aqui pelo Ribatejo. Ok? E é assim. Quanto à temperatura e quanto às condições climatéricas, olha, estou com 22 graus e meio de temperatura exterior, é o que indica ali a preciosa estação tipo meteo. está nuvens, portanto não há vento nenhum, por isso é que eu aproveitei para fazer essa pequena bricolagem ali no telhado. Não há vento, portanto é praticamente inexistente o vento, mas está nublado, não há sol, ok? E é assim, já apareceu o sol e junto entre as 12 e as 13 horas apareceu um bocadinho de sol e tal, mas agora não, a coisa praticamente chuva, está a ser inverno. Está aqui o UHF, aí o repetidor de Santarém chega aqui no Tijim bem, eu tinha ali sintonizado. Quanto é que é 1.2? Pois, eu em tempos quando eu ligando a Zafama com os satélites, etc, ainda cheguei a estar mais ou menos operativo em 1.2, em VHF e UHF, em 144 e em 432, mantive a coisa mais ou menos operacional. 1.2 não.